professoras, professores, amigas, amigos jornalistas livres, a gente está em frente ao estádio do Morumbi, onde acontece nesse momento uma carreata em defesa da vida, uma carreata promovida pelo Sindicato dos Professores Oficiais do Estado de São Paulo. Tem um impasse nesse momento porque o governador não permite que a carreata passe pela frente do Palácio do Governo. Então, aqui na saída da João Jorge Saad, em frente ao Palácio do Governo, em frente ao estádio do Morumbi, naquela subida que vai para o Palácio do Governo, está tudo interditado. O governador não quer ouvir o protesto dos professores. E a gente segue aqui acompanhando essa carreata. Tem um impasse nesse momento acontecendo por conta dessa interdição que o governador impôs à avenida em frente ao palácio. Os professores pretendiam fazer essa carreata e passar em frente ao Palácio do Governo, mas está interditado por conta disso. Jornalistas Livres segue aqui, mostrando para vocês um pouco das faixas, das reivindicações dos professores. O governador pretende que as aulas voltem no dia 8 de setembro. Especialistas, médicos... Ai, me dá uma para mim. Vou colocar... Ah, então tá bom. Porque eu tô sem ir no carro. Aí, eu ia mostrar para vocês. Então, segue tudo parado. A presidenta da APOS, a professora Bebel, deputada, está aqui também. Tentou negociar bastante com as polícias presentes, as forças do Estado, mas há um impasse. Acabou fechando aqui a saída da João Jorge Saad por conta desse impasse. Tem ali o caminhão da POSP. Atrás do caminhão tem vários outros, mais uma centena de carros. Se a gente consegue conversar com a professora Bebel. Os professores não querem voltar às aulas enquanto não houver garantia mínima do direito à vida, né? Eles consideram que a vida dos professores ou dos alunos e dos familiares estão em risco com essa retomada em plena pandemia. Lembrando que no começo da semana, na segunda-feira, saiu no New York Times também essa negativa dos professores voltarem às aulas nos Estados Unidos, né? A União Nacional dos Professores Norte-Americanos também estão nesse impasse. Na Itália as aulas também não voltaram. Bebel está dando algumas orientações. Vamos ver se vai sair. Acho que agora a carreata deve sair, então eu vou desligar, gente, porque eu vou ter que dirigir. Eu tô com o carro logo após o carro da professora Bebel e a gente vai seguir essa carreata.